Olá pessoal, Tudo bem com vocês? espero que sim. Hoje a gente tá aqui pra gravar um vídeo de slime. E os ingredientes são 1 kg de cola branca, Hidratante, glitter, eu vou usar o branco, eu vou usar o prateado, e corante. bicarbonato de sódio, E água barricada. um recipiente, Eu vou fazer com a mão. eu vou fazer com a colher. Então é isso. Então vamos fazer? Vamos. Você coloca. Primeiro. Gente, a gente tá usando a cola Maxi Cola. E não pode colocar muito corante em gel, senão dá errado. Eu não vou colocar corante porque eu quero uma branca pra mim colocar meu glitter. Primeiro eu vou colocar tudo, depois eu vou colocar... Depois eu vou mexer, porque eu vou mexer com a mão, né? Eu vou colocar o glitter. Não vou colocar tudo, não. Deixa eu colocar um pouco do seu. Uhum. Quer colocar um pouco do meu? Uhum. Eita. Vou mostrar pra eles. Olha aqui, gente, meu corante tá embaixo do glitter. Então vou ter que mostrar. Ai, gente, não vai dar pra me mostrar. Porque Olha o meu tá aqui. escorregando. O meu glitter. Ah, o seu é só se puxar com a colher. Hidratante. Vamos colocar o hidratante. Agora, um pouco de bicarbonato. Bicarbonato não pode ser muito, senão depois de um tempo ela fica soltando água, gente. Com água borricada. Eu ainda não mexi. Eu já mexi. Ah, você, né? Tá copiando. Nossa, gente, tá ficando linda a minha cor. Olha aqui. Gente, a gente gastou R$18 na cola. Eu comprei essa espuma de barbear, mas a gente não vai usar, porque a gente não quer fluff. Se vocês quiserem, vocês usam. É, e custou R$14. Eu acho que eu vou precisar de mais bicarbonato, eu acho. Não sei. O glitter custou R$1,50, os dois. E a água borricada custou R$3,20. Que eu comprei tudo separado. Mais bicarbonato. Eu coloquei. Tá ficando branco. Só tá branca, pessoal. Porque eu quero branca. Eita, caiu algo. Caiu a tampinha do seu glitter. Não sei de qual glitter que é. E pessoal, a gente nunca testou essa cola da Max Cola. Vamos testar agora pra ver se ela é boa, pra falar pra vocês. Se der errado, eu tô com a minha mão toda suja, toda. Né? Vocês podem até ver que eu tô colocando pouco ativador. E pra quem não sabe, o ativador é a água borricada e o bicarbonato. Eu não consigo colocar bicarbonato. Não pode colocar muito, tá, pessoal? A minha já tá ativando, gente, porque a minha tá ficando mais grossa. A textura. Aí a gente vai ter feito num potinho transparente pra vocês verem a quantidade. Pessoal, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo do nosso canal. Porque a gente tá começando o canal agora. E espero que vocês gostem do nosso canal. Pessoal, a gente já volta, a gente vai voltar. Ativar. A gente vai ativar. Quando estiver mais ou menos pronto, a gente volta pra mostrar pra vocês, tá Eita, bom? gente, tá caindo aqui o corante. Gente, voltamos com a nossa slime feita. Ó, a minha tá aqui, ó. A minha está aqui. Ó, não tá grudando. A minha, gente, eu coloquei o negócio de canetinha, porque eu não tinha corante laranja. Aí eu peguei a canetinha, abri e coloquei. Se vocês não tiverem corante, você também pode fazer isso. Olha, gente, essa cola pra mim não é tão boa porque ela fica se quebrando, olha. É, gente, essa cola não é boa pra fazer slime, eu acho. Porque
ela se quebra. A minha não tá se quebrando porque ela está super mole. Eu quero a minha mais mole. Tem um montão de glitter no pote dela, porque eu acho que o dela caiu mais glitter que o meu. Se vocês deixarem mole com essa cola, vocês... Tem uma slime boa. Boa, mas vai ser grudenta. Quem gosta de slime grudenta, né? Eu gosto de slime grudenta, gente. Eu não gosto, porque eu gosto de fazer várias coisas com ela. E ela tá super quebradiça quando vai fazer... Quando vai esticar, quando quer fazer bolha. Olha os cliques dela. O glitter é bom, né? É bem alto. Nossa, mas ficou muito glossy. Só que de textura não é tão ficou boa, não. Mas se vocês quiserem comprar pra fazer um teste com ela e gravar no canal de vocês porque a gente também... pode ter feito algo de errado, né, gente? Aham. E marque a gente no vídeo pra gente ver o que a gente fez de errado. Vocês viram tudo que a gente fez, só não viu a gente mexendo, porque ia demorar muito, demorou muito mesmo, pessoal. E deixa aqui nos comentários o que vocês acham que a gente fez de errado pra ela ficar assim. E se vocês gostaram do nosso canal, também deixa aí nos comentários e também deixa opções de vídeo. A gente fazer, tipo, o nosso cantinho de slime. Porque esse canal só vai ser de slime, como no título. Gente, o dela tá roxo na câmera. Tá um azul, mais ou menos. Ó, aqui, ó, é lilás. Lilás. Tá focando? Eu usei essa canetinha aqui, pessoal. É o negocinho dela. Que é fácil, ó. Você pega assim, o negocinho que tem dentro dela, faz assim, e aí a tinta vai cair, ó. Se você molhar na água, fica melhor, porque vai ser mais rápido. Também. Eu prefiro assim mesmo, tá? Mas se a sua canetinha for nova, né, aí já vai ser mais fácil. E eu acho melhor você não usar canetinha nova, porque vai estragar. Vai estragar. Então tá, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo. Tchau!